Os guris da banda GWGM estiveram no nosso estúdio contando sobre a trajetória do grupo. Assista agora. A gente é a banda Great Way to Get Money, também conhecido como GWGM. Me diz onde tu tá, me dá uma fonte pra seguir. Então faz como se diz e marca um X aqui. Faz como se diz e marca um X bem aqui. A gente é uma banda bem eclética, assim. Dentro da banda a gente tem os nossos preferências, assim, que todo mundo curte. Arctic Monkeys, Strokes, Oasis. Mas acaba que por a gente ter gostos bastante diferenciados, a gente tem uma gama de estilos bem legal também, que se diferencia bastante nas músicas. A gente começou compondo músicas em inglês, e daí a gente depois passou a escrever em português, né? Porque foi um trabalho mais ou menos inverso do que o comum. Eu quero ir pra casa agora, tomar café e ir embora, pra longe de quem me adora. Não digo que não tô feliz, vivendo de favor a Deus, a vida que eu nunca quis. Na verdade, no primeiro ano, a gente acha que a gente demorou tipo uns 7 meses pra começar, tipo, pra ter o primeiro show. Tipo, a gente saiu tipo muito. Porque a gente não queria fazer, tipo, uma coisa meio a boca, assim. Tipo, começar evoluindo, assim, né, durante as performances no palco. Então, a gente ensaiou muito até o primeiro show. E eu acho que tá fluindo legal agora esse processo, né, da nossa carreira, e tem tudo pra dar certo. Acho que, principalmente, também acreditar no próprio trabalho. Achar que gostar do que tu faz, encontrar qualidade no que tu faz. Acho um princípio muito básico de, primeiro, de encontrar teu cenário na música. Eu não quero mais não poder saber como se faz um dia render por aqui. Tiveram danos e nada mudaram. Não, a gente agora, a gente criou no ano passado a nossa página, que é Great Way to Get Money GWGM no Facebook. E a gente também agora tá gastando uma grana fazendo uns cartazes, alguns adesivos, distribuindo pra galera e... Sei lá, mas o principal foco de divulgação é a internet mesmo, porque... Que eu acho que é o que mais abrange as pessoas mesmo, né, então... Que justamente a gente usa bastante a internet pra divulgar o nosso trabalho, porque assim como todas as outras bandas no início, não tem aquele investimento ainda, ou o investimento é próprio, né, o que também torna difícil. E a internet justamente, eu diria que ela surgiu como um fator positivo, porque a gente consegue divulgar muita coisa, não só na música, qualquer arte, qualquer trabalho, sem gastar nada. E os amigos, se eles pegam junto nisso aí, dá pra crescer muito, sabe? Apagadas